O Banrisul está chegando aos 100 anos e segue se adaptando aos novos tempos, mas sem perder o que nos torna únicos: o compromisso com o crescimento da nossa gente. É por isso que entendemos quando um cliente quer um aplicativo na palma da mão ou uma conversa olho no olho. Estaremos sempre ao teu lado, entendendo que cada cliente é único, assim como o nosso banco. O Banrisul é um banco único, porque te entende. Thank you.
Thank you.
Gostaria então de chamar o governador do estado do Rio Grande do Sul, Eduardo Leite, para sua fala. Prefeito Melo, nosso vice-governador, que é fiscal do tempo, como bom puxa-saco aqui, já me disse, governador, pedi para todo mundo acelerar para o senhor poder falar o tempo que o senhor quiser. Então, eu só. Isso que é um time que joga afinado. Saudar a todos que estão aqui conosco. É uma alegria enorme podermos estar lançando mais essa edição do Salve Summit. O pessoal do meu cerimonial veio ali para me oferecer vocativo do protocolo, já dispensei, né? Nada menos inovador do que fazer uma leitura extensa de vocativo de protocolo. E se tem uma coisa que tem a ver com inovação, uma palavra que ainda usei lá hoje quando lançamos o nosso plano de desenvolvimento, que é ousadia. É, ousadia própria de quem inova. É, fazer algo de um jeito diferente é um risco. E arriscar-se, ousar, é fundamental, portanto, para que a gente possa movimentar em direção ao futuro. Essa ousadia própria do povo gaúcho, não tenho dúvida, né? Esse estado é inovador, é atestado isso pelos rankings que identificam os indicadores, mas não bastassem os rankings, os índices, todos nós sabemos disso porque sentimos, percebemos e não tenho dúvida, portanto, que esta terra que tão bem acolheu o Salve Summit, ela vai proporcionar no ano que vem mais uma grande edição. Se lá em 2019, acho que foi quando eu conversei com o Eduardo Loureia sobre buscarmos um grande evento de inovação para o Rio Grande do Sul, era um ato de ousadia também, porque naquele momento a gente não conseguia pagar os salários, a gente não conseguia pagar as contas, né? Mas a gente tinha tanta confiança no que a gente ia conseguir entregar para o Rio Grande do Sul, que eu já não estava preocupado com aquele dia, né? Eu estava preocupado com os anos seguintes, como é que a gente conseguia transformar, né? Contas em ordem não é um fim em si mesmo, é um meio para que a gente consiga alcançar outros objetivos. Então, sabia que a gente tinha que alcançar aquele objetivo de equilíbrio das contas e precisávamos ajudar não apenas a fazer obras no estado, mas entregar para o Rio Grande do Sul algo com valor que movimentasse essa percepção do estado sobre si mesmo e naturalmente dos outros sobre o nosso estado. E aí buscamos o Salve Summit, tivemos a alegria de conseguir essa marca e toda a expertise, tudo o que significa e tudo o que se associa, né? Porque não é a marca simplesmente, é toda a expertise de um evento que acontece, né, numa das principais cidades do mundo. E só pude ser ousado porque sabia que não estaria sozinho. Então quero agradecer muito a todos, o setor privado, a partir aqui do Zeca, né, que representa toda essa mobilização feita pelo ecossistema de inovação, ao DIC, preside aqui o Comitê de Honra, e todos aqueles que eles mobilizaram, ajudaram a mobilizar. Prefeito Melo, que imediatamente aqui, a capital, né, abraçou a ideia, entrou vivamente nesse processo para podermos estruturar o CAIS. E tantas pessoas que se eu for nominar, naturalmente eu vou ser injusto e deixar tantas de fora. Acho que o mais importante desse evento de mobilização que estamos fazendo hoje aqui, do lançamento, é justamente lembrarmos isso. O Salve Summit é de todos nós. E a responsabilidade é de todos nós. Porque não é simplesmente um evento para os organizadores ou para o ecossistema. Ele é um evento de impacto profundo no nosso estado, do ponto de vista econômico, do ponto de vista anímico, né, do entusiasmo em relação a nós mesmos.
e a gente precisa tanto, né, a todo momento, resgatar esse entusiasmo, porque os desafios não têm sido poucos, mas a cada desafio que a gente tem, a gente reforça justamente a capacidade, a resiliência, essa força do povo gaúcho. Então, não tenho dúvida, vai ser mais um evento maravilhoso, dobramos a aposta, como dissemos, e prefeito Melo, né, dobramos a aposta no CAIS até que a gente consiga tirar do papel aquele centro de convenções lá, que nós vamos trabalhar para que aconteça aí também, conta com o governo do estado, porque nós vamos estar junto aqui para fazer com que a gente consolide não apenas esse evento, mas tantos outros que a gente tem absoluta convicção podem encontrar aqui na nossa capital do Rio Grande do Sul o melhor espaço para ser realizado. O Guaíba e as águas foram desafiadoras para nós esse ano, mas continuam sendo nossas amigas, continuam sendo uma paisagem que nos apaixona, que nos encanta. A gente já esqueceu tudo o que aconteceu, na verdade. Esqueceu no sentido, não esqueceu de deixar para trás, mas as dores que sentimos em função do Guaíba já são águas passadas. A gente olha para o Guaíba como fonte de inspiração e como lembrança, né, do nosso compromisso do ponto de vista de sustentabilidade, de meio ambiente, do que a gente deve devolver para o planeta. O Salve-Sano vai se propor, inclusive, a trabalhar também esse tema, porque se nós queremos dar uma contribuição mais qualificada para o planeta, com menos impacto, né, gerar desenvolvimento com menos impacto, nós temos também o desafio de inovar, de fazer tantas coisas que o ser humano fez até hoje, com impacto mais severo no ecossistema, né, ambiental. Isso também é algo que exige ousadia de inovação para pensar novas formas de produzir, de trabalharmos, né, com menos impacto ambiental. É também uma função do Salve Summit, para além dos compromissos ESG que o evento tem. Então, muito obrigado por continuarem apostando. Lembrem-se disso, né? Não é um evento simplesmente dos co-realizadores que aparecem nas marcas aqui. Ele é um evento de todos nós, né, com compromisso de todos nós, de todos que amam esse Rio Grande, que tem compromisso com o seu futuro, para que a gente possa deixar um legado de transformação profunda nesse estado, que já está acontecendo, que já é percebido, e eu tenho certeza vai ser cada vez mais uma realidade firme no presente, para além das expectativas para o futuro. Muito obrigado. Valeu. Ter o governo do estado como co-realizador do Salto Summit é uma grande força, não só do evento, como do ecossistema de inovação gaúcho. Dar as boas-vindas à capital da inovação. Estamos todos juntos, que solo a través de la innovación y de la colaboración entre todos, de verdad, transformamos el mundo. É aqui que a cidade começou e é aqui que a cidade está se renovando. Eu costumo dizer que precisa viver para entender. Então, que a gente possa viver para entender o que é o Salve Summit. We accompany South Summit Maria Benfumea and her team in the extraordinary adventure of supporting entrepreneurs from all over the world. But you need a team, right? You need a strong team to help support your ideas, right? Support your goals. Com a maravilha das universidades que nós temos, dos melhores parques tecnológicos do Brasil e do maior evento de inovação da América Latina, cada vez o estado mais jovem e inovador do Brasil. E é isso que nós estamos construindo. If you're afraid to fail, then in reality you already